A Polícia Civil, com apoio da Polícia Militar, resgatou três irmãs de 19, 21 e 25 anos na cidade de Jequitinhonha. Presta atenção aqui. O resgate foi realizado após denúncias de maus tratos e cárcere privado. Em pleno século XXI, o Fantoni vai contar sobre isso. Nicomedes, a Polícia Civil de Jequitinhonha, no Vale do Jequitinhonha, libertou três mulheres com idades de 19, 21 e 25 anos que eram mantidas em cárcere privado e suspeita de maus tratos. Quando a gente fala anuncia uma situação como essa, a impressão de que seja violência doméstica ou algum problema com os respectivos companheiros, mas não. São três irmãs. Primeiro, são três irmãs mantidas em cárcere privado, suspeita de maus tratos. Os responsáveis por essa situação, segundo as investigações, os pais das jovens. É isso mesmo, os pais são suspeitos de manter as filhas com idades de 19, 21 e 25 anos em cárcere privado. Elas não podiam sair de casa sequer para ter contato com outras pessoas, cartões de vacina estavam atrasados, elas não podiam procurar emprego, não podiam ter a vida social. Isso mesmo, elas não podiam fazer nada fora de casa. Aí veio aquela história, né, Nicomedes? O Curió cantou, diz que denúncia 181. A sua informação é importante, a sua identidade não. A polícia foi até o imóvel, libertou as jovens, que agora serão assistidas pelo sistema psicossocial da prefeitura. A assistência social vai dar um amparo. Os pais serão investigados. Para concretizar essa situação, o delegado Bruno Vinícius conduz as investigações. Então, olha para você ver que situação, Nicomedes. Os pais mantêm três jovens dentro de casa sem nenhum contato social. Foi instaurado um inquérito para apurar o crime de maus tratos e cárcere privado, sendo ainda solicitadas medidas protetivas de urgência para as vítimas. Fantoni Peço para o Balanço Geral. Fantoni, me lembrei aqui do lema da bandeira de Minas, lembra, Laboneiro? Libertas que sera tamen, né? Liberdade ainda que tardia, né? Século XXI, a gente tá falando de cárcere privado. Hã? Ah, pelo amor de Deus.